Vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima! Isco! Faz o gol, faz o gol! Aê! Valeu! Vamos, vamos, vamos! Vamos pra cima! Vamos pra cima! Tá bom! Vai, Brian, vai! Vai pra cima! Vai, bate! Vai, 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 toca a bola, toca a bola, amiga. Isso! Bate time, bate time! Bate pro gol! Fez, fez gol! Aê! Vai lá, vai lá, amiga! Vai lá, amiga! Vai, vai! Vai, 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 pro gol, vai pro gol, vai pra cima, vai pra cima. Isso, vai. Faz o gol. Faz o gol. Aê! Aí, ó, aí. Faz o gol aí, ó. Vai, vai, vai. Faz o gol! Faz o gol! Mais um, mais um! Vai pro gol, isso!